no final e vamos corrigir nosso exercício, né? Todos têm um exercício? Eu passei na aula passada? Hã? Passei. Vamos lá. Pessoal de casa, vocês copiaram o exercício que eu passei? Deixa eu Sim. pensar, o exercício, se eu não me engano, está até digitado aqui, mas eu vou terminar primeiro, tá? Assim. Oi? Olha só. Eu deixei um exercício para a gente fazer hoje. Ou vocês adiantarem em casa. Presta atenção. Júlia, o que houve? Bom, iremos àquele sítio. Onde se fala este? Paga ali para mim a luz, Sabrina. O exercício. Olha só. Preciso do verbo ir. Iremos. Olha o a, artigo de aquela, mais a regência do verbo ir. Quem vai, vai àquele sítio. Então, eu vou usar o acento indicador da crase. E eu posso substituir também, ó. Dirigiu-se a esta mulher. Usar a expressão a este, a esta. Pode observar que todos os dois verbos pedem a regência a. Quem vai, vai a algum lugar. Quem dirige, dirige-se a alguém. Todos dois pedem a regência A. Vou pedir a regência A que eu craseei aquele e aquela. Refiro-me. Quem se refere a alguma coisa. Refiro-me àquilo que ouvi na sala. Refiro-me àquilo. Refiro-me a aquilo. Bom, agora a gente vai para o nosso exercício. Qual foi o exercício que eu passei para vocês? Dá uma olhada aí para mim. Às vezes vou à praia, não é isso que eu passei? Eu vou diminuir aqui e vou acrescentar o que vocês. Tá, eu vou botar lá no final o exercício que eu vou corrigir primeiro. Oi. Você fez? Vamos corrigir? Mas tem mais exercício? Eu parei aqui. Eu te dei visto no caderno. Agora vamos corrigir. É só esse exercício que eu dei. Deixa eu só acabar de passar aqui que a gente vai corrigir. Olha só. Não acabei ainda não, tá? Peraí, eu vou botar aqui no final do meu PowerPoint. Vou colocar aqui, ó. Vou criar um novo. Vamos lá, eu vou botar aqui no meu slide novo. Deixa eu botar aqui, ó. O exercício que eu vou ter para vocês aí, tá? Peraí. Vamos colocar o exercício que eu vou ter para vocês aí, tá?
Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Complete com A, AIS, A e AIS. As orações abaixo. Vou colocar aqui, ó. Esse foi essa, Julinha. Vou. Às vezes, vou. Agora eu vou botar em resposta em vermelho. Tá? Quero ver se vocês vão me responder. É, deixa eu colocar aqui, eu vou ter um espaço. Aí coloquei praia. Praia de quê? De das Toninhas, não é isso? Ó, agora vocês vão me dar a resposta. Vou colocar a B. Deixa eu aumentar aqui. B. O prefeito, vai a próxima. João, João, vamos lá, C. Gostaria muito de ir, olha só. Gostaria muito de ir B, nas férias, viva, quero. Ô, Júlia, vou fazer, Júlia. Júlia fez o dever em casa. Quero ir. Deixar um espaço. Famosa. Ouro Preto. Ó.
E a letra E. Gosto muito. B. Bife. Grão de baixo. Parmegiano. Deixa eu diminuir um bocadinho as orações, só para enxergar a última. Dessa remessa aqui, tá? Isso, bom, primeiro nós vamos completar até a F. Ô, mocinha, guarde o celular, por favor. Guarda o celular. Eu já falei na aula passada que eu não gostaria de ver o meu filho em sala de aula manuseando, mandando WhatsApp, usando o Facebook em plena aula. Eu não gostaria de estar pagando para o meu filho estar estudando, ele usando as redes sociais. Eu estou sentada aqui porque eu estou usando a aula aqui. Mas eu estou vendo daqui quem está manuseando. Vou nem até esconder embaixo da carteira. Eu vou tomar o celular e vou dar para a Gilbert. Hoje vão chamar o responsável, ou então vou entregar só na hora da saída, infelizmente. Vocês sabem que não podem manusear celular em sala de aula. É difícil. É difícil, gente. É, deixa eu ver só. Estou falando para eles sobre manusear celular em sala de aula. O professor está sentado? Estava, Júlia estava usando o celular. Então, eu falei para ele o seguinte: que eu não gostaria de estar pagando escola para o meu filho e ele mandando WhatsApp, Facebook no horário da aula. Eu não gostaria. Então. Tem três alunos aqui que não fizeram o teste de redação. Júlia. Vai pegar. Júlia Paixão. Pegar o outro alemão para fazer amanhã. Vitória. Pegar o outro da Vitória. Beth, olha só. Os dois que eu levei de português. Eu vou anotar as notas que eu ainda não anotei. Fica com você? Pode anotar e entregar. Eles mesmo? Pode. Júlia, falta educação física e Vitória também, tá? Educação física que vocês estão feitos. Então, vocês pegam os dois hoje, façam e entreguem amanhã, tá? Bom, vamos lá. Olha só, Julia, às vezes vou Praia das Toninhas. Eu quero saber, a análise que você fez, qual foi o ar que você usou? Vamos ver se a dela, a colega está certa. Hã? Então vamos analisar. Vou, quem vai, vai a algum lugar. Eu já tenho uma preposição aqui. Então eu vou colocar até em vermelho. Peraí. Deixa eu colocar em vermelho aqui. Deixa eu ver. A cor. Tá abrindo. Vamos lá. Então eu vou usar. A colega me deu A comum, com acento. Então, peraí. Às vezes vou, quem vai, vai a algum lugar. E a palavra praia é uma palavra o quê? Feminina. Então, tá correto. O prefeito não dava ouvidos. Quem não dá ouvidos, não dá ouvido a alguma coisa. Reclamações. Também a palavra feminina. O prefeito não dá ouvido a quê?
Gostaria muito de ir àquele barzinho novo. Arsen Krause. Mas olha só, cadê o ar de aquele? Hã? Ela falou sem graça. Olha só. Quem vai, vai a algum lugar. Pede um ar. E o ar de aquele. Ar do verbo ir. Preposição. Mais o artigo definido de aquele. Esqueceu. Então vamos lá. Então eu vou colocar aqui. Ah, agora sim. Peraí. Agora foi. Agora junta a palavra, ó. Junta aquela palavra aquele, ó. Pronto, juntei. Viu, Júlia? Por quê? Você esqueceu do a preposição. Mas aquele, o a de aquele. Foi. Então, juntei agora. Vou botar até em vermelho, tá? Vou chamar sua atenção. Peraí. Pronto. Nas férias, quero ir, famosa Ouro Preto. Nas férias, eu quero ir. Eu quero ir. Quem quer ir, quer ir a algum lugar. E famosa, palavra feminina. Árvore grave. Espera aí. Fala. Bom dia. Oi. Hã? Praia forma reduzida de para. O que foi? Seu brinco? Não sei. E foi aqui na sala? Bom, vamos lá. E faltou aqui nessa listagem mais uma, que eu tenho mais, tá? Gosto muito de bife parmegiana. Por que ar com crase? Agravou bem a moda. Então, a moda parmegiana. Gosto muito de bife, a moda parmegiana. Legal, aprendeu direitinho. É. Essa parte aí vocês aprenderam legal. Vou aumentar. O pessoal de casa que não fez. Tá aí. Coloquei em vermelho, tá? Coloquei em vermelho. Pronto. Agora eu vou colocar o restante. São quantas? Volta aí, que seria lá. Bom, eu queria tentar. Gente, pessoal de casa, esse exercício foi dado na segunda-feira. Não, a pronúncia não é mais. Entendi. A pronúncia, explica para ela. Explica para ela que a pronúncia é sempre mais. Mas aí ela vai entrar no costume, daqui a pouco ela está no mais, mais, mais. Mas tá certo, você tem que consertar. E é bom para ela, né? Fácil, não é mal, não. Vamos lá. Agora, olha só. Vou diminuir aqui. Vamos à letra F. Quem? Ellen? A Rebeca estava online.
Faltam três, né, Sabrina? Faltam mais três. Não trouxe caderno, não? Olha só. Dá um tempo aí, Renan, de biscoito. Continuando. Rebeca, já? Vamos lá, vou botar outro novo aqui. Oi. João Paz. Vamos ver, olha só. Não foi possível. Essa aqui, letra. Não foi possível. Não foi possível. Cárcere recado. Oi. Não. Mas eu não fiz. Já corrigi? Tá. É, né? Ela saiu. É ela, tá? Ela saiu às pressas. Esse A é FG. Ela está acertando tudo. Não. Pode procurar na internet, não. Tem que fazer sozinha. Bem. Toda a verdade. Minha. Parei por aí ou não continuei? Até H. Puta. O que você vai ter aqui? Tchau de casa. Opção. Escolha. Carla. Bom. Vamos lá? Foram só as três, né, para encerrar? Ok, então vamos lá. Não foi possível dar esse recado. Ela saiu pressas, tá? A contrário. É uma locução, né? É uma locução adverbial. Então vamos lá. Contei toda a verdade. Ó, é facultativo, mas é pra você. Bom, só vai levar assento de cada casa de minha. É facultativo. Se eu tiver uma palavra antes, que peça a preposição lá, tá? Contei toda a verdade. Quem fala a verdade de alguma coisa. Não fala a verdade. Também pode falar a verdade a alguém. Quem fala a verdade pode falar a verdade a alguém. Então, a minha mãe. Então, eu posso usar as duas opções. Como a palavra verdade também pede a preposição pela regência,
Então, eu posso usar o A com acento indicador da crase. Não, mas todas as coisas são corretas. É, como é que se diz? Não é obrigatório. Peraí, deixa eu ver a colega falar. Fala. Alguém quer falar? Pode abrir o fone e falar. Quem fala a verdade, fala a verdade a alguém. Fala a verdade. Então, tem mais de uma regência. Contei toda a verdade. Quem conta toda a verdade, conta a alguém. A minha mãe. Então, você tem o A, tá? Da regência da palavra verdade, regência nominal, e o A, artigo da minha mãe. Então, eu craseei. É facultativo, mas como eu peço sempre para ter mais, ser mais concreta, eu poderia botar esse A sem. Ô, Júlia, tanto com a crase, sem a crase antes da palavra minha, eu vou aceitar. Mas caso você, numa pergunta, numa resposta, você tenha as duas opções, vai pela opção da crase. Porque a palavra, antes do A, se pedir a regência A, me certifica mais ainda de colocar o acento indicador. Tá? É, porque as duas opções são corretas, mas na hora de cobrarem de vocês, vão te cobrar com acento indicador, tá? Vou dar essa opção de escolha antes de nomes próprios, também é facultativo. Caso a palavra que venha antes do A peça, aí vocês coloquem, tem que colocar. Vou dar essa opção de escolha. Então, vamos lá. Se você vai dar essa opção de escolha, eu vou deixar vocês me darem essa resposta. Quem tem escolha a alguma coisa. Já me dá a preposição A por aí. É isso? Carla é uma palavra feminina. Então, eu, antes do nome próprio, se eu tenho uma palavra que peça a preposição, então eu posso ter as duas opções. Então, eu posso usar. Eu tenho que aceitar. Não, tá certo. Tá lá, como eu botei agora. E eu vou colocar aqui também, ó. Olha só. Pronto. Coloquei as duas opções, tá? Pronto. Coloquei a opção. Isso aqui é uma locução adverbial, não posso mexer. Aqui é opcional, mas eu prefiro pedir sempre a regência, a palavra que vem antes. Para que eu possa fazer um somar, somatório, vou somar com o artigo definido lá, de minha. Oi. Tá certo. Todas as suas estão corretas. Por isso, ô Júlia, eu botei os dois aqui, ó. Tanto com a crase quanto sem a crase, está correto. Vamos ver por quê? Olha só, não, é porque quando você tem uma resposta, uma pergunta em prova, eles colocam vários itens para você marcar a resposta correta. Só que, eu já tive essa experiência, só que eles fazem o seguinte: aqui, todas perante a gramática, todas as duas são corretas, mas eles só colocam uma correta. Aí você vai pelo que é certo, pede a regência antes do A, da palavra. E ver o A se refere a quem? É a palavra feminina. E pede A. Dúvidas? Pronuncie os dois A's ao mesmo tempo. Quer ver? Vou dar essa opção de escolha a Carla. Pronunciei dois A's.
a Carla. Então, como eu pronunciei os dois, você nem percebeu, então eu prefiro mais a opção com a crase. Entendeu? Ai, não é, a outra não está errada. Vou aceitar as duas na prova. Mas o dia que você só tiver uma opção, faça esse ritmo que eu estou te ensinando. Tá? Bom, olha só. Todos corrigiram o exercício de segunda-feira? Muito bem. Então vamos voltar. Botem no caderno, por favor. Todo mundo no caderno. É, de trás, sim, senhor. Olha só. Júlia, Arthur. Arthur, não. Augusto. Pega o caderno. Vou colocar aqui, ó, em vermelho. Vou dar uma pimentada nesse PowerPoint. Oi? Uma pimentada. Para ficar assim mais chamativo, mais bonito. Eu fiz muito simples. Oi. Fala de novo. É, obrigada. E vou colocar essas duas notinhas. Vou deixar ela aqui. Teste, tá? Não falta? É, não olha só, muito português para apresentar um pouco. Olha só, então tá, os portugueses só vão apresentar isso. Esse aqui dá falta ainda. É, esse aqui vão pegar aqui hoje, vamos trazer amanhã, eu boto nessa parte, tá? E aí, o simulado, todos entregados? Todos entregados? Recreio, mas o pessoal está pegando, por isso ele deixou no ar. Não, não corrigi nenhum ainda. É, a segunda-feira é recesso. Ah, convidado. Eu levo. Todos entregados, me levo. Você vai corrigir a prestação aí. Olha só. Deixa eu dar minha pimentadazinha aqui. Peraí. Bom, olha só, presta atenção. Complete as frases, vou aumentar aqui. Vou botar aqui caso tenha algum problema de travessa. Ô, Julia, vamos lá, Augusto, teria vindo o quadro. Julia e Augusto, estou conversando. Vitória. Uma das brincadeiras maiores. Vamos lá. João, copiando, amor. Eu não tenho tanto tempo no mundo assim, não. Quero corrigir hoje ainda. Vamos lá, João. Preste atenção nas palavras que vêm antes do ar e a palavra que vem após o ar, tá? Primeiro.
Hoje vocês saem daí para uma, né? É, hoje é vocês. Coitada, turma de castigo, só vou soltar 10 para uma. Ainda mais que não tem aula aqui nessa sala de tarde. 10 para uma. Ah, Júlia, você vai trabalhar ou vai dormir? Olha, Oi. É fogo, vamos lá, gente. É Ana Bárbara. Presente. Ana Clara. Aqui. Arthur está aqui. Breno. Breno. Daniel. Cadê Daniel? Diana. E Diana, não estou ouvindo. Ellen está aqui, então falo. Gabriel Cabral. Gabriel. Colocou no chat. Obrigada. Gabriel Ribeiro. Ribeiro também está no chat? Eu não consigo falar chat. Falo chat. Hã? Não, eu não vou sair da tela, não. Ele pode abrir o fone e me dar. É, Júlia está aqui. Gabriel, Brandão. Brandão está aí? Brandão. Ah, só um que respondeu, Cabral. Cadê o Brandão e o Ribeiro? Aí falta. Não, a Bárbara fala para mim. É, quando ela fala, quando está no chat, ela fala. E o Brandão também não. É que eles não estão na sala mesmo. Júlia está aqui, João Gabriel está aqui. João Pedro. Augusto também está aqui. Tenho 10, Maria Ribeiro. Júlia Lima está aqui. Escreveu 16. Júlia também Silveira. Quem me está aí? Colocou no chat. Quem me não falta? Pedro Lucas. Presente. Rafael Lucien está aí hoje? Não botou no chat porque não dá. Vitória, termina o quadro para mim. Rebeca está aqui. Rafaela, tá aí? Presente. Rebeca tá aqui, Renan tá aqui, Sabrina tá aqui. Stephanie. Presente. Tiago. Tiago tá aí? Gente, vou mexer de novo aqui, vou mudar. Augusta, senão você já copiou. Ah, não.
Agora, Augusto. Anda logo. Deixa a conversa para depois. Levam 2 horas para copiar. Que é meia dúzia de letrinhas? Cadê Tiago? Tá aí? Fala. Hã? Ele falou? Não ouvi, não. Vitória tá aqui. Yasmin? Presente. Não ouvi Tiago, não. Igor? Colocou no chat. Tiago, tá aí? Responde para mim, Ana Bárbara. Não, não está. Então, não falou, não. João está dizendo que ele falou. Falou, não. Tiago é 26. Me falta muito a minha aula. Mas tem assistido ultimamente. Já faltou muito. Bom, vamos lá. Oi. Verdade. É, faltou e ele chutou outra coisa. Falei, verdade. Você não é de faltar? Não, não, falei nada disso. Você falou assim, eu nunca faltei sua aula. Falei, é verdade, você não quer de faltar. E ainda não assumiu. Oi. Fala de novo. É. Oi. Você tá em que letra? Tá na E? Vamos lá, gente. Ellen, quando chegar a letra G, por favor. Augusto, já chegaram? Falta só ela e Augusto chegar a letra. Vitória terminou já o quadro? Rebeca ainda não? Não. Estou esperando. Olha só, essas atividades vão ser para ser feitas aqui em sala. Não adianta mandar para casa que volta sem fazer. Então, a gente vai, olha só, presta atenção, Júlia. Vamos fazer aqui e tirar as dúvidas, se tiverem, aqui. Como eu corrigi o primeiro exercício que foi para casa, a colega fez, mas nem todo mundo pega para fazer, né? Vai ficar do jeito que vai para casa aqui. Então, vamos tentar fazer aqui. Oi. Terra, quando for solo, terra firme, não pode ter crase. Entendeu? Planta pela palavra bordo. Bota a palavra bordo no lugar da palavra terra. Vê se é chão, solo. Não pode levar. Oi.
Eu vou já. Então já. Já sei, Eric. Terminou. A última aula eu não vou voltar esse aqui não, hein? Só vou corrigir. A jogar irritada. Já acabou, Eric? Vou botar na última aula, tem mais exercício. Pessoal de casa, na próxima aula, tem mais exercício. Tá? Ó. Esse eu coloquei agora, nós já fizemos. Pronto, só isso aqui, ó. Só tem mais essa aqui, ó, para a última aula. Vamos fazer em sala, tá? Depois vai usar o livro. Pronto. Deixa eu voltar para a sala. Pessoal de casa, espero um pouquinho na próxima aula. Eu abro de novo para vocês, tá? Eu tenho que dar aula para educação artística agora, só tem um tempo. Pronto. A última aula a gente continua, hein?